A bruxinha Zezeta não gostou nada daquela confusão e transportou todos para outra dimensão. Meu Deus, onde estamos? Estamos em outra dimensão. Meu Deus, eu virei um humano. Deve ter sido bem aquela bruxa Zezeta. Hahaha, fui eu mesma. E vocês vão ter que encontrar a caixinha mágica, porque lá tem a chave para vocês voltarem às suas origens. Mas por onde começamos? Ah, se virem. Hahaha, eu já dei pistas demais. Hasta la vista. As amiguinhas, o tigre e a fadinha estavam procurando a caixinha mágica que a bruxinha Zezeta escondeu. Temos que dar as mãos e ficar bem atentos. Onde, Geisa? Encontraram uma linda borboletinha solitária, mas muito feliz e cantando. E ela não ouvia ninguém. Oi? Oiê! Não ouvia. Borboleta! Não ouviu também o tigre. Borboletinha! Quem são vocês? Não se assustem, são do bem. Verdade, borboletinho. O que mais queremos é voltar para os nossos lares. Estou tão com saudade da minha vovozinha. A borboletinha vai ensinar o caminho. Venham, eu mostro o caminho. E eles foram seguindo a borboleta. Continuou levando eles para achar o caminho de encontrar a caixinha mágica. De repente, ouve-se gritos. Todos correm para ajudar. Soltaram o príncipe. Salvaram o príncipe e foram brincar. Esqueceram da caixinha mágica. Gente, olha ali no brinquedo! A caixa mágica! Deixa que eu vou pegar. Todos foram pegar a caixinha mágica. Estavam todos alegres porque agora iam voltar para sua dimensão. A borboletinha encontrou a caixa. O que será que tem dentro dela? Mas ela ficou com medo de abrir. E o tigre abriu a caixinha. Gente, olha! Finalmente conseguimos! Vamos voltar para nossas origens! Mas a Geisa e a Amable tinham que botar a chave lá no encontro dos rios. Aonde será? A borboletinha vai ensinar o caminho. Estamos chegando. E elas conseguiram chegar no ponto top da história, o encontro dos rios. Nós queremos ir para a Lagoa Mágica. Queremos ir para a Lagoa Mágica. De repente, tudo começou a tremer. Não! Não pode ser. Deu certo. E tudo continuou a tremer. Agora, crianças que estão acompanhando a historinha, aonde vai dar continuidade? Será que elas vão para a Lagoa Mágica? E a bruxinha Zezeta continua zangada. Até o próximo capítulo. A historinha teve uma borboletinha. A gente vai cantar em homenagem a ela a música Borboletinha. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Borboletinha tá
chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti.